Então vamos aí. Capítulo 14. Medida salvadora. É mais um caso aí de pessoa que não sabe se controlar quando chega num drinkzinho. Tá aí no comecinho aí, eles estavam lá. Havia terminado ativa colaboração no elevado ambiente com sagrada prece. Então, eles tinham acabado de, né, fazer algum trabalho aí Sim. em algum lugar aí. Aí chega um conhecido aí do Caldeirário, né? Infelizmente, dizia o informante, nosso antídio não sobreleva a situação, permanece em derrocada quase total. Inculou-se de novo a perigosos elementos da sombra e voltou aos desacertos noturnos com grave prejuízo para o nosso trabalho socorrista. E aí ele fala, né? Não lhe valeram as melhoras da quinzena passada? Interrogou fraternalmente o orientador. Aproveitou-as para mais presto volver à irreflexão, esclareceu o interlocutor. Sim. Aproveitou-se o mais rápido. Magoado. Magoado ainda. Ou seja, ele já estava meio ruim, né? Já estava lá dando umas bebericadas. Aí eles foram lá fazer um socorro para ele. Aí ele deu uma melhorada. Aí ele aproveitou que deu uma melhorada e aí enfiou o pé na jaca. É. Agora vou te contar um negócio também. Ninguém chega perto do Caldeirário do Andelo. Vamos tomar uma ali, pô, não é só problema, né? Ah, tem um cara morrendo ali, tem um querendo suicidar, a mulher tá desesperada querendo fazer aborto. Vamos tomar uma, pô, não tem. Não tem refresco. Não Essa tem refresco. duplinha aí não tem férias. H24, tira folga. Aí a primeira questão, né? Qual o vício de Antídio? Descreva o que ocorre com Antídio, com o perispírito semiliberto do corpo físico, causado pelos perniciosos processos da embriaguez. Vai lá, Leonel. Tem as honras. Faça as honras. Aí sim, mas ainda dá sequência na história, né? É de se notar, porém, que se achava quase que todo louco. Sim, mas conseguiu desfrutar outra vez. Né? Desfrutar outra vez estado orgânico invejável, mercê de sua intervenção última. Porém, que se viu fortalecido, tornou-se inimigo aos alcoólicos. A sede escaldante provocada pela própria displicência e pela instigação dos vampiros que vorazes se lhe enxameiam à roda, destruindo-lhe o sistema nervoso. A organização perisperística semiliberta do corpo denso pelos perniciosos processos da provocavam realmente atrozes pesadelos agravados pela atuação das entidades perversas que o seguem passo a passo. Estará em casa agora? Estará em casa a essa hora? Inquiriu Caldeirado com interesse. Não, disse o outro abatido. Deixei-o ainda agora num centro menos digno, onde a situação do nosso doente tornou a características lamentáveis. O instrutor estudou o caso em silêncio durante alguns minutos, se considerando. Já pergunta Poderíamos. dois aí. Aí já é a pergunta dois, né? O plano espiritual, após estudar o caso, ministra-lhe provisória
desarmonia no corpo físico. Por que agiram assim? Aí já é a segunda, a pergunta 2, né? Sim. Mas o perispírito dele estava... É, aqui fala assim, a organização perispirítica semi-liberta do corpo denso pelos perniciosos processos da embriaguez, povoa-lhe a mente de atros, ou seja, medonhos, tenebrosos pesadelos, agravados pela atuação das entidades perversas que o seguem passo a passo. Esse processo aqui, pelo que eu entendi, ele é semelhante ao que acontece... quando você tem mediunidade de... como se fala mediunidade psicografia, por exemplo. Na mediunidade da psicografia, o perispírito do espírito comunicante, ele meio que se funde com o seu perispírito. De forma que, assim procedendo, o espírito ele consegue manejar o seu braço e escrever a mensagem. É. Na prática, é como se ele, o espírito estivesse pegando na sua mão e escrevendo com a sua mão. É o médium mecânico, né? Sim. E, na verdade, isso acontece se a pessoa está nesse estado de embriaguez, ou também se o médium é analfabeto, né? Se o médium não tem grandes recursos, né, no cérebro, o espírito vai e se apodera, né? Mais ainda. É porque aqui o caso que acontecia? Ele tinha uma afinidade grande por causa do vício com algumas entidades. Então, meio que o perispírito dele se fundia, vamos dizer assim, as entidades, eles conseguiam manipular o perispírito dele de forma que ele praticamente se tornou uma marionete na mão das entidades. É, sim. Aqui ele fala que a organização perispirítica semi-liberta do corpo denso pelos perniciosos processos de embriaguez povoou-lhe a mente, ou seja... Aquilo que os espíritos estavam pensando passou a ser algo que passava pela mente dele. Então, misturou pensamentos dele com os pensamentos dessas entidades. É verdade. Isso tudo pela grande afinidade no vício que eles tinham. E para essas entidades era ótimo, porque como desencarnado eles não conseguiam mais tomar as bebidas alcoólicas, eles aproveitavam-se dele para isso. Né? São verdadeiros vampiros, né? Eles se aproveitam. Na... É. A gente pensa que vampiro é só ficção, não é ficção, não. É, não. E isso vale também, nós já vimos em outros capítulos, não só o álcool, né? A comida, né? A comida também é outra coisa, a droga, né? A droga, é viciado. Tem sempre alguém para se aproximar de você ali e fazer um clubinho. Sim. Todo tipo de vício, principalmente dessas entidades que perdem o corpo físico, mas não perdem o vício, eles vão vampirizar alguém... para esse alguém poder se utilizar desses elementos que eles são viciados. E aí, com essa proximidade de perispíritos, esses espíritos eles conseguem absorver a sensação material do vício, e é o que acontece. É. E o processo inverso, vamos dizer... A pessoa que tem a mediunidade ou a sensibilidade aberta ao bem, por exemplo, também pode ser usada pelos espíritos do bem. O oposto não é verdadeiro também? Também, penso que a recíproca é verdadeira. Só que existe uma regra, né? Os bons espíritos se aproximam das boas pessoas. Sim, exatamente. Normalmente. Justamente.
Você vai, como diz a velha história, do semelhante atrai semelhante. Então, se a pessoa tem tendência ao mal, ao alcoolismo, no caso, pô, ele vai atrair aqueles espíritos também viciados. Sim. O drogado, o viciado no álcool, na droga. E o oposto também, a pessoa que tem uma sensibilidade, ou seja, mais santificada, aí, entre aspas, ou que se queira chamar para o lado do bem, também deve atrair semelhantes a ele, não? E tem um detalhe, mesmo que ele seja um médio, vamos supor, do jeito que ele está alterado pelo álcool, ele não tem como se defender, né? As entidades que chegam vão tomar conta dele. Vamos supor que ele seja médio, e se ele não for médio, é pior ainda. Porque ele sendo médio, ele, em estado natural, ele tem como rebater, tem como não se deixar envolver pelas entidades do mal. Mas ele, nesse estado de embriaguez, não tem jeito, né? Ele fica totalmente vulnerável. Totalmente vulnerável, totalmente aberto àquele, à turminha dele. É. Abre as portas, né? Faz a festa aí. É. A mediunidade, ela é como uma ferramenta. Uma ferramenta que não tem noção de bem ou de mal. Então, você, sendo médium, não importa se você é bonzinho, se você é mauzinho. A mediunidade é um instrumento que todos, teoricamente, temos. Uhum. E aí, o uso que você faz dessa mediunidade é que vai caracterizar quem é você, né? Uhum. Então, a gente vê pessoas que têm mediunidade e usam para o mal. Sim. Que ela é uma ferramenta, vamos dizer assim, que não tem noção moral, não existe, é uma coisa neutra em termos morais. Então, a pessoa pode ser moralmente elevada, tem mediunidade, a pessoa pode ser baixa moralmente e ter mediunidade. Mas ele pode perder essa faculdade, né? Se ele começar a usar para o mal, se ele começar a usar de maneira errada, ele pode perder, não existe isso? Olha, eu muitas vezes falam isso daí, mas eu penso que isso não tem nada a ver. Não tem. Não tem nada a ver. O que acontece é que se você, a mediunidade é um canal aberto. Uhum. A qualidade das pessoas que vão entrar em contato com você serão equivalentes à sua qualidade moral. Uhum. Então, muito se falou aí do tal do João de Deus. Eu não sei se de fato ele era um médium ou se era um farsante. Sim. Se de fato ele era médium, o tipo de entidade que se aproximava dele era das piores espécies, porque o cara, né, todo mundo ficou sabendo quem é ele de verdade. É, eu acho que faz sentido isso aí que você está falando. Mas as entidades se aproximam se o cara deixa também, né? Se você tem essa... Se você tiver o discernimento, tiver o preparo, tudo, sei lá, para você distinguir entre o que é bom e o que é ruim, nada de ruim vai acontecer com você. Agora, se você se deixa levar, já é da sua índole ter esse tipo de comportamento, o Claudio falou corretamente. Você sendo médium, você está ali exposto, aberto a tudo agora. Você tem como fazer o filtro, né? Sim. Faz o que você quiser. Existe o curso de médiums, existe a escola de aprendiz, existe uma série de cursos aí que é justamente para mostrar para as pessoas, né, que a mediunidade ela não é para você fazer o mal para os outros, não é para você ganhar dinheiro, é um instrumento que lhe foi dado para você, é como uma forma de aprendizado. Agora, se você entendeu, né, o recado, passa a usar isso para o bem, você vai ter boas companhias. Se você passa a usar para o mal, você vai ter más companhias. Sim, sim. Eu acho que vai, no fim, acaba valendo, vai prevalecendo, eu acho que prevalecendo a sua índole de cada um. Entendeu? O seu estado, o estado espiritual que você se envolve. Né? Você é uma pessoa do bem, você vai atrair coisas boas. Uma pessoa do mal, você vai atrair também coisas más. Né? Velha história do semelhante, você atrai semelhante. Então, é aquilo que você falou. O cara tem essa abertura, abre o canal, mas pô, ele sintoniza frequências que não... Né? É parecido com a dele. Né? Vai atrair frequências parecidas com a... Novamente, você se deixa envolver por essas frequências se você quiser.
Desde que você tenha preparo, você tenha estudo, sim, você entenda o que é a mediunidade. Aí você vai saber distinguir. Pô, isso daí vai vir para me derrubar, vai vir para o mal. Tem que chegar nesse nível, né? Porque senão você fica à mercê das coisas ruins. Tem, acho que é isso. Eu acho que também, sei lá, deve ter algum controle nesse sentido. Por exemplo, se você tem essa tendência, mas você tem consciência disso, né? Não, eu sou médico, eu tenho consciência de que... É, então, peraí, deixa eu tentar selecionar as frequências. Você pode, de repente, ter essa atitude, né? Se, essa, é, se isso vem de dentro de você, né? Se você, não, vou mudar o meu, a minha frequência aqui para atrair coisas boas. Eu vou assumir essa posição. Sim. Né? Eu acho que você tem esse poder, vamos dizer, né? Sim. De ter esse discernimento e de falar assim, não... Peraí, até hoje eu só atraí coisa ruim. Peraí, eu vou tomar uma outra atitude. Eu acho que pode. O cara pode, a partir de um determinado ponto, falar assim, não, peraí, eu tô errado, eu tô saindo, pegando frequências que não são boas. É, e fazer o bem, né? Então, quanto mais você faz o bem, mais você atrai espíritos bons. Isso. Os outros vão ficando de fora e não vão mais atrás de você, porque tem gente mais fácil, pô. Né? Isso. Por que, que você eu vou ficar perdendo meu tempo com um cara que só quer fazer o bem? Isso. Né? Sim. É porque os maus vão falar assim, pô, esse cara aí, a gente tava jogando junto. Agora, você mudou de time, amigão? Pô, e aquela cachaça que a gente tomava junto? Entendeu? Pô, não, agora não tem mais, filho. Eu não tô tomando mais. Então, dá licença. O curso de médiuns é para, inclusive, você aprender a disciplinar o uso dessa mediunidade, para você aprender a distinguir as coisas. Né? E aí você... porque a mediunidade, muitas vezes, nas pessoas que não têm controle, acaba se manifestando de forma descontrolada. Então, aí o curso você vai aprender a controlar. E quando você sente, por exemplo, a aproximação de um espírito que quer fazer uma comunicação, mas numa hora inapropriada... Você conseguir bloquear isso e mostrar para o espírito, ó, agora não é a hora. Então fica na tua espera aí o momento propício. É, isso é também uma forma de aprendizado que a gente faz no curso de médios. Tem hora para tudo. Não é assim, eu sou médio, o espírito pode vir manifestar em qualquer hora que ele quiser. Não, tem hora, dia e hora apropriado para isso. Você aprende a controlar e você aprende a dizer não. Agora não é a hora e pronto. Então os dois lados são possíveis, né? Os dois lados. Sim. É correto. E aí, então vamos lá para a segunda questão, né? O plano espiritual, após estudar o caso de Antídio, ministra-lhe provisória desarmonia no corpo físico. Por que agiram assim? É. O instrutor estudou o caso em silêncio durante alguns minutos, instantes, e considerou. Podemos providenciar, contudo, se da outra vez consistiu o socorro em restituí-lo ao equilíbrio orgânico possível, no momento há que agir em contrário. Convém ministrar-lhe provisória e mais acentuar a desarmonia no corpo, ao corpo. Nesse, como em outros processos difíceis, a enfermidade retifica sempre. Quer dizer, quando você deixa o cara em sofrimento, você consegue fazer com que ele reverta aquele quadro, é isso? Sim, pelo que falou, sim. Eu acho que faz o cara... A enfermidade retifica sempre, ou seja, ela existe uma melhora, né? Retificar é melhorar, né? Ajeitar. Retificar seria consertar, né? Consertar, exatamente. É o que você faz com o motor, né? Eu vou retificar o motor do carro. Você pega ele lá todo estrupiado e deixa ele pronto para usar de novo. Condição, esse. Depende, então, se for, você dá uma se chacoalhada. For daqueles, se for daqueles motores a álcool de antigamente, não tem. Joga fora. Ai, ai. Qual que era aquele carro da Fiat que o pessoal fala até hoje dele? Então, tinha um carro aí que não adiantava fazer nada. Maréia? Maréia, pronto. Maréia? É isso? Eu não lembro. Maréia era o sofrimento. Então, pelo que eu entendi, é como se fosse um freio de arrumação, né? O cara chega lá e dá uma chacoalhada nele, aí se ajeita, tudo se ajeita.
É porque anteriormente aqui ele relata, né? Não lhe valeram as melhores da quinzena passada, ou seja, ele estava meio mal. Eles foram lá, ministraram lá os fluidos nele lá, fizeram lá uma limpeza, e aí ele se sentiu bem. Aí, sim, em vez de ele aproveitar a oportunidade que ele estava bem, para fazer coisa que, né, coisa que preste, coisa produtiva, partiu para gadar. E foi lá e foi no bailão e enfiou o pé na jaca. É mesmo. Vou tomar só um golinho, né? Aquela história do golinho, né? O cara que é alcoólatra não pode tomar um golinho, né? Não pode. Coloca aqui, neste, como em outros processos difíceis, a enfermidade retifica sempre. Então, a pessoa não aprende, aquele ditado, né? Não aprendeu com amor, vai pela dor. Isso, é isso aí. Resumiu tudo. Os caras tentaram pelo amor, né? Vamos deixar ele bem, né? Pra ele... Ah, você foi pra Gandar, então? Então toma. Então toma. É o que a gente, às vezes, a gente vê em outros casos que a gente viu aqui, de plano reencarnatório, que a pessoa pede pra vir numa situação mais difícil, porque sabe que na hora que encarnar, ele precisará ter um impedimento material para ele não cair nos mesmos erros de sempre. É. Uhum. Então aí a pessoa, por exemplo, é viciada em álcool, ela reencarna com alguma doença muito grave que se ela tomar qualquer coisa de álcool, ela passa mal, quase morre. Uhum. Então é um problema físico que ela própria pede para vir para que ela não incida nos mesmos erros de sempre, que é o caso dele aqui, por exemplo. Ele poderia, na próxima encarnação, já que ele tem esse vício, na próxima encarnação, ele vem com algum problema em algum órgão físico, uhum, não vai aceitar álcool de jeito nenhum, que ele vai passar mal direto toda vez que ele beber alguma coisa. É a forma que, muitas vezes, o próprio espírito, no seu planejamento, coloca para servir como uma barreira. Então, isso força a pessoa a seguir o caminho que ele, conscientemente, ele não consegue seguir. Uhum. Você sabe, é muito engraçado, a partir do momento que a gente começa a ter essas noções mais aprofundadas, inclusive a questão do plano de vida, né? Eu lembro sempre do cara com o papelzinho embaixo do braço, esse aqui. O plano do Zé Ruela tá ali com ele. Ele vai vir, agora vai vir assim. Aí você passa por alguém, por exemplo, outro dia, ontem eu passei por uma senhora, ela empurrando uma cadeira de roda, devia ser filho dela, e com certeza teve paralisia cerebral. Né? Então você vê aquela criança que é toda, né, fica se mexendo, aí você olha assim e fala, Alexandre, não esquenta a cabeça, ele pediu isso. Você não pode fazer nada. Mas você, quando você não sabe disso, dá uma agonia, né? Você fala, por quê? Por quê? Por quê? Você fica indagando o tempo todo. Interessante assim. O importante que você está dizendo me fez lembrar que é daquele processo, passou um ano na televisão esses dias, né? Aquele processo de adoção, que as famílias adotam crianças aí, uhum, certo? Aí teve um pai e uma mãe lá, um casal, né? Adotou uma criança com paralisia cerebral, cara. Sim. Do dia que nasceu ao dia que ela vai desencarnar, ela vai ficar naquele estado totalmente dependente. Sim. Do começo ao fim da vida. Primeiro que encarnou até o desencarne dela, vai ser naquele processo. Ela não vai olhar até uma idade mental e totalmente dependente. Sim. Não consegue fazer nada, não tem autonomia absoluta nenhuma, coitada. Entendeu? Eu conheço um casal no Rio que e o casal adotou, cara. Eu conheço um casal no Rio que adotou um menino com 7 meses. Ele já está com 12 ou 13 anos, na cadeira de rodas, aquelas convulsões normais que eles têm. E aí você olha o outro lado, né? A pessoa que faz isso também está cumprindo uma missão, né? Também foi um pedido. Com certeza. Porque é um sofrimento muito grande. Você imagina você ter um filho, mesmo sendo adotado, né? E você olha para ele e vê que ele vai ser o tempo inteiro assim.
E eu eles amam demais a criança, sabe? Ficar o tempo todo fazendo carinho. Então, é a única explicação, mas é, pô, um resultado disso realmente é o amor, né, cara? É o processo vivo do amor. A única coisa que vai fazer com que a pessoa tenha uma atitude dessa, um casal tenha uma atitude dessa, é só através do amor. Não existe outra explicação, cara. Né? Você pegar uma criança que vai ficar naquela condição, criança do começo ao fim da vida, vai evoluir absolutamente nada. E ela, e essa, e o espírito ali, a criança, que é totalmente diferente, nossa, ela diz, ria e ria, do começo ao fim, eita, qualquer coisinha, ria. Exato. Entendeu? Mas sem autonomia nenhuma, o cérebro está assim, naquela condição, eternamente, do começo ao fim, né? Mas é um exemplo disso, né? Do amor do casal para com aquele espírito, e ele veio ali para cumprir aquela tarefa, né? Essa dependência. O casal que é... por espontânea vontade, adota, são pessoas abnegadas, que realmente vieram aqui para fazer o bem para alguém. Sim. É diferente quando você tem um filho biológico nessa situação. Exato. Mostra que, nesse caso, é o compromisso de alguém. Ou é o compromisso da criança, ou é o compromisso dos pais com aquela criança. Mas eu vou te contar, em todos os casos, existe sempre um amor imenso pela criança. Mesmo aqueles que nascem, como você disse agora aí, o casal tem um filho, tem gente que no começo até rejeita. Eu já vi várias pessoas, várias entrevistas, e aí a mãe dizia, o pai dizia, meu Deus, quando meu filho veio, eu pedi que ele morresse. Hoje em dia eu não vivo sem ele. Então é um amor tão grande que eles vão sentindo. E tem um detalhe, esse tipo de pessoa com esse tipo de deficiência, ele une o casal. É muito difícil existir uma separação de um casal. Por mais que ele tenha um problema, quando tem um filho com essa natureza. É impressionante. É impressionante. Mas é realmente impressionante. É aquilo que você falou, cara. A rejeição inicial e depois a transformação de atitude, né, diante daquela situação. É uma transformação, cara. Putz, é um exemplo, assim, muito... bastante chocante no sentido de ser uma coisa muito bonita, né, cara? É uma beleza, assim, bem... Muitas vezes, a criança em si, o espírito que está na criança, ela não tem problema algum. Sim. Ela veio nessa situação para tentar juntar duas pessoas, né? Ou fazer com que aquelas duas pessoas, o pai e a mãe, que não eram afins, elas pudessem entrar em sintonia, né? Se harmonizar... Sempre tem alguma explicação lógica, nada é assim, ao acaso. Né? Sim, sim. Impressionante, cara. Muito. Agora, será que no dia que o nosso planeta virar um planeta de regeneração, nós teremos esse tipo de coisa ainda aqui? Isso é uma prova, né? É uma prova e uma expiação, né? Então... Pode ser que ainda tenha, mas vai ser um pouco menos frequente do que é hoje, porque é uma coisa que vai ser gradual, né? Não vai ser uma coisa brusca. Vai ter uma assim, amanhã. Não tem assim um corte. A partir de amanhã, da noite pro dia, isso aqui vai virar uma maravilha. Né? É uma coisa que vai ser gradual. E ó, muito tempo. Pode ter certeza. Nem os nossos bisnetos vão ver essa terra regenerada tão cedo. Só por Deus. Ah, não, é pelo que a gente vê hoje aí, né, cara, pelas atitudes, você vê essas coisas impressionantes, as atitudes das pessoas, de maneira geral, cada figura que você encontra, né, você vê esse cara lá no Japão, lá, foi morto hoje. Tá do nada, o cara foi lá e acabou com a vida do rapaz lá, né, ele montou uma arma caseira. E nos Estados Unidos, lá no 4 de julho, lá, o moleque subiu no prédio lá e outro maluco. Entendeu? Quer dizer, criaturas como essas ainda, você topa aí direto, né? Quer dizer, é difícil ainda. Essa guerra insana aí, Putin. Essa guerra insana. Tá louco. O cara não achou assim, sei lá. Nossa, a gente ainda tá muito longe dessa terra de geração. Tá muito longe. Tá mesmo.
Essa guerra então provou isso aí sem nenhuma dúvida. Quando o cara começou a atacar o Ucrânia, eu falei: nós estamos lá no chão. O cara tem uns conceitos que, pelo amor de Deus, não é possível um ser humano raciocinar dessa forma. Que isso? Tá louco. Pelo amor de Deus. Seguindo aí, né? Seguindo aí, eles vão lá pro local onde o sujeito tava, né? Como é que é? Antídio tava lá. Acudiram um amigo extraviado. Ele foi extraviado. Vamos para o local em que deveríamos acudir o amigo extraviado. Penetramos o recinto servido de amplas janelas e abundantemente iluminado. O ambiente sufocava, desagradáveis emanações se faziam cada vez mais espessas. Aí é a terceira questão, né? Comente com o grupo quanto à impressão de André Luiz ao se deparar com uma multidão de entidades conturbadas e viciosas, bailando com os encarnados que inconscientemente correspondiam aos seus ritmos sem aperceber-lhes a presença. É. No salão principal do edifício, onde abundavam extravagantes adornos, algumas dezenas de pais dançavam, tendo as mentes absorvidas nas baixas vibrações que a atmosfera vigorosamente insuflava. Era tipo um cabaré, né? Um clube. Ah, indefinível e dilacerante impressão dominou-me o ser. Aí o André Luiz falando, né? Não provinha da estranheza que a indiferença dos cavalheiros e a leviandade das mulheres me provocavam. O que me enchia de assombro era o quadro que eles não viam. A multidão de entidades conturbadas e viciosas que aí se movia era enorme. Os dançarinos não bailavam sós, mas inconscientemente correspondiam ao ritmo acelerado da música inferior, a ridículos gestos dos companheiros irresponsáveis que lhes eram invisíveis. Atitudes simiescas surgiam aqui e ali, e de quando em quando gritos histéricos feriam o ar. É, ridículas, essas atitudes ridículas. É. Que aí, depois na pergunta seguinte, ele questiona, mas dançar é crime? Não, só que ali era uma dança erótica, né, vamos dizer assim. Era uma coisa toda voltada para o sexo, era uma coisa... como ele diz aqui, ó, simiesca, né? É a coisa de macaco. Isso. Eram atitudes assim que não pareciam ser de seres humanos. Isso. Racionais, né? Com todo respeito, coitado dos símios, né? Tô ofendendo. Mas a coisa devia ser realmente meio... É difícil de entender, né? Ele via tudo, né? Ele via encarnados e desencarnados. O pessoal ali só via os encarnados. Como a gente vai nesses passos por esses lugares assim, você só vê os encarnados. Mas se a gente pudesse ver os desencarnados, a gente ficaria até com medo. Imagina o que estava acontecendo lá para ele ficar assustado desse jeito. Os dançarinos não bailavam sós, mas inconscientemente correspondiam no ritmo assodado da música inferior. Não sei que tipo de música que era, né? Porque a gente está falando aí década de 40, talvez 50, né? Comecinho dos anos 50. Eu não sei que tipo de música seria. Mas... não deveria ser coisa boa, pelo menos para aquela época, né? Na verdade, o que eu estou percebendo é que eles dançavam junto com as entidades e nem sabiam que estavam dançando com ela, né? Eles... Sim. Sim. É o que ele diz aí mesmo. Atitudes simiescas surgiam aqui e ali, de quando em quando, gritos histéricos feriam o ar. Já tava tudo meio doido, né? Porque pra dar gritos histéricos no ar. Aí vem a quarta questão, né? Conforme a explicação de Calderaro André Luiz, a dança pode ser um ato tão santificado quanto como orar. Sim. Era este o caso do quadro da dança que descrevemos na questão anterior? O que o orientador quis dizer com transfugas sociais?
É o cara mudar de lado. Vai lá, Leonel. Orientador escutou pacientemente as indagações ingênuas que me escapavam dos lábios, ditadas pelo espanto que me assomara repentinamente e esclareceu. Que perguntas, André? O ato de dançar pode ser tão santificado quanto o ato de orar, pois a alegria legítima é sublime herança de Deus. Aqui, porém, o quadro é diverso. O bailado e o prazer nessa casa significam o declarado retorno aos estados primitivos do ser, com ineludíveis agravantes de viciação dos sentidos. Observamos nesse recinto homens e mulheres dotados de alto raciocínio, mas assumindo atitudes que muitos símios talvez se envergonhassem, né? Esse pejância. Todavia, esteja longe de nós qualquer recriminação. Lastimemo-los simplesmente. São transfigurativos sociais, né? E na maioria rebeldes à disciplina instituída pelos desígnios superiores para os seus trilhos terrestres. Muitos deles são profundamente infelizes, precisando de nossa ajuda e compaixão. Procuram afogar no vinho, nos prazeres, certas noções de responsabilidade que não logram esquecer. Fracos perante a luta, mas dignos de piedade pelos remorsos e atribuições atribulações que os devoram, merecem amparos fraternalmente. E passando os olhos de relance pela multidão de espíritos perturbados que ali se davam ao vampirismo e ao sarcasmo, obtemperou. Quanto a esses infortunados, que fazer se não... Aí já é a pergunta 5. Já é a quinta, já, né? Isso. Então, o passado dos olhos pela multidão, isso aqui seria já a quinta. É quem estava ali, aquele pessoal que estava no... É o baixo clero, né? Aquele pessoal que... Prato. Não tem problema, é infeliz, não tem, a família deve estar toda destroçada, sei lá. Muitos são casados, a mulher está em casa, né, e o cara está lá no... É tipo um cabaré, vamos dizer assim, né? Pelo que tá distante. Prato perante a luta, mas dignos de piedade pelos remorsos e atribuições que os atribulações que os devoram merecem amparados fraternalmente, ou seja, os caras são dignos de pena, né? O famoso afogar as mágoas, né? A pessoa ia falar afogar as mágoas, encher a cara e... Encher lá. Sim. A pessoa quer, muitas vezes, ver na bebida, nesses tipos de diversões, uma forma de fugir dos problemas. É meio parecido com quem é suicida. Isso. Quer fugir do problema... Na verdade, criando um problema maior ainda. Porque aqui eles estavam bebendo, estavam já ficando num estado de embriaguez tamanho que os acompanhantes estavam acabando que transformando ele em marionetes, né? E é o seguinte, quanto mais você fica nesse estado, nesse ambiente, com esse tipo de comportamento, mais você atrai o pessoal do clubinho, né? Então, se você tinha lá 50 caras encarnados, devia ter uns 500 encarnados ali em volta, querendo... Se aproveitar, exatamente. É, porque aqui, fala assim, são trânsfugas sociais... E na maioria, rebeldes à disciplina instituída pelos desígnios superiores para os seus trilhos terrestres. Então, eram espíritos que deveriam passar, de repente, aí por situações difíceis na vida, porque na maioria das vezes eles próprios escolheram isso,
que é uma forma de aprendizado. Uhum. Só que na hora que mergulha na carne, o espírito inferior de cada um acaba, vamos dizer assim, querendo fugir, né? Fugir do caminho que deve seguir para aprendizado, né? E acaba mergulhando no erro novamente, né? Muitos deles são profundamente infelizes, precisando da nossa ajuda e compaixão. Então, quando você vê esse povo aí mergulhando na droga, mergulhando na bebida, nessas diversões aí, diversões nada louváveis, é isso que ele fala aqui, é fracos perante a luta. Então, pessoas que não conseguem ter a firmeza de resistir a essas coisas, acaba mergulhando novamente em coisas que muitas vezes no passado já foi, já, né, foi uma pessoa que passou por essas situações de vício e tudo mais, às vezes nem tanto, às vezes pode ser naquela reencarnação mesmo que ele está arrumando uma forma de fugir de um problema que ele tem que resolver. Verdade. Você quer muito... luta, mas digno de piedade pelos remorsos e atribulações que os devoram. É. Então, é muitas vezes eles sabem, né? Eles sabem do problema, sim, mas quer uma forma de esquecer o problema. E aqui ele ainda fala assim: procuram afogar no vinho ou nos prazeres certas noções de responsabilidade que não logram esquecer. Ou seja, o problema está ali. Vou encher a cara para ver se o problema some. É. Não some o problema, não adianta. Uhum. Ah, exato. Eu estava pensando aqui na esquina de casa, tem uma unidade do AA. Né? Então eu passo ali, o pessoal está fazendo aquelas declarações, estão não sei quantos dias sem beber, então não sei o quê, tá, né? Será que esse pessoal fica frequentando o AA também? Os desencarnados estão lá? Capaz. Capaz, né? Eu acho que sim, né? Pô, se o cara... o cara tá afim, desencarnou, tá, era bebum, etc, desencarnou, mas pô, se o cara... É a velha história, né, se o cara... Você pode mudar o seu estado de espírito a partir do momento, estando encarnado ou não, né? Uhum. Então, se você resolver ir buscar ajuda, mesmo depois de desencarnado, acho que você deve encontrar. Você vai ser um espírito melhor. Vai ser um espírito melhor. Você não conseguiu ser uma pessoa melhor, né? Você vai ser um espírito. O processo evolutivo é durante a encarnação e a desencarnação também, ou não é? Eu tenho inclusive um amigo que ele frequenta ali. Meu amigo não, ele vende coco, né? A água de coco aqui, vende a caldo de cana. Aí ele sumiu. Aí ele apareceu. Eu falei, rapaz, pensei que você tinha morrido, você sumiu, pô. Não, eu tive um problema sério de estômago. E eu sei que ele era alcoólatra, né? Eu falei, tu andou bebendo de novo, né? Não, carioca. Eu falei, não? Tá bom. Aí passei numa alta, o dia ele tava entrando. Eu falei, aí, mineiro, é isso aí. Os caras, daí, mineiro. Pelo menos ele tomou uma consciência, né? Porque você se libertar de um vício, você tem que tomar iniciativa. Não adianta os outros te empurrar. A gente vê isso, exemplos, né? Acho que tanto de um lado quanto do outro. Outro dia, tinha um pedreirinho aqui, coitado, um moleque até na faixa aí dos 25, 26 anos, falou, pô, meu pai faleceu já tem uns 2 meses e tal, sinto muita falta dele e tal. Eu falei, pô, mas o que houve com seu pai? Falei, minha mãe achou ele morto lá em casa, porque... o que será que levou a isso? Mas bebia muito. Bom, interessante, ele falou para mim, interessante que meu pai fazia parte da igreja, era ministro da igreja, rapaz. Mas depois teve uma recaída, começou a beber. Então, ou seja, tanto de um lado quanto do outro, né? Certo? Cara, as escolhas estão lendo, você é livre, o seu livre-arbítrio, né?
Exatamente. Resumindo, é isso. Então, você falou de ministro aí, eu lembrei uma vez na Folha de São Paulo que eu vi uma reportagem de padres que e acabavam se tornando alcoólatra de tanto tomar o vinho na missa. Ele dava aquela golada na missa e depois... O padre brigava para entrar na escala da missa. Ele, não, eu quero, bota de novo aí. Tu celebrou 10 missas, não, bota que eu aguento mais um. Pode botar. Eram vários padres alcoólatras que se submeteram a tratamento porque viraram alcoólatras de tanto tomar o vinho da missa. Na sacristia lá, ele tirava, deixava uma garrafinha da porta. Você imagina esses padres de paróquia pequenininhos, só tem ele, né? Pô, primeira missa, segunda missa, terceira missa. Todo dia o cara tá bêbado. Pô. Tem jeito. Isso é. Meu Deus do céu. Não é difícil não, viu, cara? Eu falo por você, viu? Troca o vinho do padre, põe o suco de uva lá, porque tá difícil, né, agora. É complicado. Tem uma piada que disse aí de um padre brasileiro, né? É muito longa a piada, mas basicamente é isso. Ele fazia tanta missa, o Cláudio falou, agora eu lembrei, que ele, no final do domingo, a missa das 18, ele já estava bêbado. Aí ele falava muita besteira, né, na do sermão, e era na fronteira do Brasil com a Argentina. Os argentinos queriam matar ele, porque ele começava a falar mal dos argentinos, né? A missa das 18 era sempre uma vergonha, né? Ele metia o pau nos argentinos. Ele rezava umas 4 ou 5 missas no domingo. Não tinha jeito, pô. Aí vem a quinta. De acordo com o Calderaro, qual a importante ferramenta que nos conduz ao processo do autorreconhecimento? Então ele continua ali, né? Passando os olhos de relance pela multidão de espíritos que elicitavam o vampirismo e o sarcasmo, obtemperou. Ponderou, né? Quanto a esses infortunados, que fazer se não recomendá-los ao divino poder? Tentam igualmente a fuga impossível de si mesmos. Alucinados, apenas adiam o terrível minuto do autorreconhecimento. Como é que fala? É a reforma íntima, né? Não tem jeito. Que chega sempre, quando menos esperam, através dos mil processos da dor, esgotados os recursos do amor divino, que o Supremo Pai nos oferece a todos. A mente deles também está apegada aos instintos primitivos e frágeis. Primitivos e frágeis e hesitantes receiam a responsabilidade do trabalho da regeneração. Vendo-me boquiaberto e faminto de novas elucidações, o assistente propôs: vamos, deixemos-nos divertir-se. A dança nessa casa não lhes deixa de ser, em última análise, um benefício. Chegaram nossos amigos encarnados e desencarnados aqui presentes a nível tão desprezível que, sem dúvida, não foram sapateados, estariam rodando lá fora em atos extremamente condenáveis, tal a predisposição em que se encontram para o crime. Que o Pai se comissere de todos nós. Tenha compaixão. Dos males o menor, né? Pelo menos estão ali dentro, né? O baixo nível está imperando, né? Então... Ave Maria. Demandemos interior apressadamente, numa saleta abafada, um cavaleiro de 45 anos, presumível, jazia a tremer. Não conseguia manter-se de pé. Calderaro examinou-o detidamente e indagou do novo amigo que nos acompanhava. Voltou aos alcoólicos há muitos dias, precisamente há uma semana. Vê-se que se esgotou rápido. Enquanto encetava a aplicação de fluidos magnéticos, o orientador aconselhou-me a notar as características do quadro dantesco sobre nossos olhos. Aí já vem a seis aí em seguida. Será que esse camarada era o Antídio? Era o Antídio, né? O que estava ali na... Era ele mesmo. Né? E aí, no caso da questão, qual é a ferramenta que nos conduz ao processo do auto-reconhecimento, segundo o Calderaro? Aqui ele está falando que é o que você comentou há uns minutos atrás. Não aprendeu pelo amor, vai aprender pela dor, né? Os mil processos da dor esgotados os recursos do amor divino. Então você vai aprender pela dor.
Uma hora você vai acordar, como ele diz ali, né? Uma hora você... A mente... como é que ele fala? Processos esgotados. Alucinados apenas adiam o terrível minuto do auto-reconhecimento que chega sempre. Que chega sempre. Menos espero. Isso. Através dos mil processos da dor. Porque o amor não foi capaz. Ele mesmo, né? O próprio Antídio, né, que teve a chance de sair fora dessa vida, né? O Calderaro foi lá e deixou ele no estado melhor. E aí ele está fazendo exatamente o que está dito aqui no texto. Agora nós vamos chacoalhar ele, agora é na base da dor. É porque ele coloca assim, quanto a esses infortunados, que fazer senão recomendá-los ao divino poder? Ou seja... Naquele momento ali não havia nada a que se fazer por aqueles que estavam ali. Qualquer tentativa de auxiliá-los seria perda de tempo, porque eles estavam tão mergulhados naquelas atividades, buscando apenas as sensações, né, da matéria, que qualquer coisa que eles fizessem ali seria perder tempo. Seria tempo despendido, esforço despendido à toa. Então ele fala aqui, recomendá-los ao divino poder, deixar que eles, né, mergulhem, né, quanto quiserem até o momento em que a dor se fizer presente, aí eles vão cair em si, que é esse minuto que ele fala aqui, esse minuto do auto-reconhecimento. Então quando a situação chegar num tal ponto em que eles finalmente caem em si, que eles vão reconhecer o erro, e aí eles vão procurar voltar, fazer o caminho de volta. Uhum. E aí é um processo que é bem, bem, bem complicado mesmo. Mas é aquele negócio, você cavou o buraco, você foi lá no fundo do poço, agora para você voltar, você tem que passar pelo mesmo trajeto de ida, né? Você vai ter que fazer o trajeto da volta. E aí é que é o problema, né? Uhum. O que você falou, ele descreve no finalzinho do parágrafo ali. A mente deles também está apegada aos instintos primitivos. E frágeis e hesitantes receiam a responsabilidade do trabalho de regeneração. Ou seja, eles até talvez tenham alguns insights, né? Mas eles não conseguem nessa... fugir da situação, do jeito que eles estão lá. Sem contar os amiguinhos que estão em volta, né? Fazendo a festa. É. Porque assim, eles, como você falou, eles reconhecem a situação, mas eles não têm força para sair daquilo ali. E eles percebem, muitas vezes, o poço em que eles mergulharam, mas a lembrança da responsabilidade de tudo deixa eles, como fala aqui, hesitantes. Sim. E aí eles acabam mergulhando cada vez mais. Então vai precisar um momento acontecer alguma coisa, como a gente vai ver mais para frente aqui com o Antídio. Uhum. Uhum. Precisa acontecer alguma coisa para, tipo assim, brecar. Aqueles lá, então, para eles ainda não chegar ao ponto, o tal do Antídio chegou. Pois é. Aí vem a sexta, né? Comente a importante lição que Antídio sofre, obsessão por quatro entidades que absorvem-lhe as emanações do álcool. Fala, Leonel. A cena, onde é que está? A cena infundia angústia. Vou ler aqui em cima. Antídio doente, isso. Desaventurado, a despeito das condições precárias, reclamava um copinho, sempre a mais um copinho, que um rapaz de serviço trazia obediente. Terminava-lhe esse. Tremia-lhe-se os membros, denunciando-lhe o abatimento. Auge do suor escorria pela fronte e de vez em quando desferia gritos de terror selvagem.
em derredor, quatro entidades emburrecidas, embrutecidas, embrutecidas, submetiam-no aos seus desejos, aí, empolgavam-lhe a organização fisiológica, alternadamente, uma a uma, revezando-se para experimentar a absorção de emanações alcoólicas, no que sentiam singular prazer. Apossavam-se particularmente da estrada gástrica, inalando a bebida a volatilizar-se da cárdia ao pilouro, ou seja, dentro todo o processo ali, desde a ingestão ali na boca, passando pelo esôfago, indo até o estômago, todo esse processo. E eles faziam o revezamento, né? Agora sou eu. Não, agora sou eu. Chá comigo agora. Chá comigo. Treat me. Treat me. Deal with me. É isso aí. A cena infundia angústia e assombro. Estava diante de um embriagado ou de uma taça viva cujo conteúdo sorviam gênios satânicos do vício? O infortunado Antídio trazia o estômago atestado de líquido e de a cabeça turva de vapores. Atestado é cheio, né? Sempre desligado do organismo tenso pela atuação anestesiante do tóxico, passou a identificar-se mais intimamente com entidades que o perseguiam. Os quatro infelizes encarnados no seu turno tinham a mente invadida por visões terrificantes do sepulcro que haviam atravessado como bêbados, né? Sedentos, aflitos, traziam consigo imagens ilusórias de víboras e morcego dos lugares sombrios onde haviam estacionado. Entrando em sintonia magnética com o psiquismo desequilibrado dos vampiros, o ébrio começou a rogar fortemente: salve-me, salve-me, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, indicando as paredes próximas, bradava sobre a impressão de indefinível pavor. Oh, os morcegos, afugentem-nos, detenha-nos, piedade, quem me libertará, socorro, socorro. Dois senhores também, perturbados pelo vinho, aproximando-se espantados. Um deles, porém, tranquilizou o outro, dizendo: nada demais, é o Antídio, é o Antídio de novo. Os acessos voltaram, deixemo-lo em paz. Enquanto isso, desditoso ébrio continuava bradando: ai, ai, uma cobra aperta-me, sufoca-me, que será de mim, socorro? As entidades perturbadoras timbravam nas atitudes sarcásticas, gargalhavam de maneira sinistra. Ouvia-as o infeliz ali ecoarem no fundo do ser, e gritava, tentando investir, embora cambaleante, os algozes invisíveis. Quem zomba de mim? Quem? Cerrando os punhos, acrescentava: malditos, malditos sejam. A cena prosseguia dolorosa, o Caldeirado se acercou de mim, esclarecendo:
É deplorável o pai de família que, incapaz de reagir contra as ações do vício, se encontra fraco às influências de malfeitores desencarnados a fins com a sua posição desequilibrada. Minha atenção às intercessões da esposa e dos filhinhos amoráveis que o seguem, assistimo-lo com todos os recursos ao alcance de nossas possibilidades. Entretanto, o imprevidente irmão não corresponde ao nosso esforço. Emerge de todas as tentativas mais e mais disposto a perversões do sentido. Busca, acima de tudo, a fuga de si mesmo. Detesta a responsabilidade e não se anima a conhecer o valor do trabalho, atenuando-lhe a ânsia irrefreável de sorver alcoólicos. Esperamos se reeduque. Para isso, porém, usaremos agora recursos drásticos, já que o desaventurado se revela contrário a todos os nossos processos de auxílio. É isso aí, é isso aí. Depois já é a sétima, né? As lições, as alucinações que ele teve, né? Morcego, cobra. É, o cara tava todo... É, o... Aqui fala assim, os quatro acompanhantes dele tinham a mente invadida por visões terrificantes do sepulcro que haviam atravessado como dipsomaníacos, sim, ou seja, pessoas que não sabem conter o impulso da bebida, né, de beber. Sedentos, aflitos, traziam consigo imagens espectrais de víboras e morcegos dos lugares sombrios onde haviam estacionado. Então, esses morcegos, a serpente, que ele estava vendo, era, na verdade, eram imagens que passavam na mente daqueles espíritos. Esses. Os quatro cavaleiros do Apocalipse para ele lá. Olha só como que funciona o processo obsessivo. Você vê, né? Você fica refém, na verdade você vive com eles, né? O que acontece com eles, você participa. Sim. É uma troca, né? É uma troca, aquilo que a gente já viu em outras situações, a famosa simbiose, né? É isso? É isso mesmo. A simbiose. Não, e aí você tem um trecho que ele diz: as entidades perturbadoras timbravam as atitudes sarcásticas, gargalhavam de maneira sinistra. Ouvias o infeliz ali ecoar no fundo do ser e gritava tentando investir, embora cambaleante, os algozes invisíveis. Ou seja, além deles trazerem esse monte de mazelas, eles não riam dele, né? É isso, né? Sim. Estavam zombando dele e ele sentindo isso. Quem zomba de mim? Ele grita, né? É. Malditos, né? Maldito seja. É porque ele estando ali muito ligado a essas entidades, então ele sentia e via a mesma coisa que estava passando na mente desses espíritos. Uhum, sim. É. E o Calderaro descreve no final que eles tinham feito aquela sessão anterior de melhoria dele, né, em atenção às intercessões da esposa e dos filhinhos. Olha aí a importância da oração de novo, né? Com certeza elas rezavam muito por ele, mas não adiantou nada, né? Ele não aproveitou. É, porque ele fala que, né, assistimos-lo com todos os recursos ao alcance das nossas possibilidades. Entretanto, o imprevidente irmão não corresponde ao nosso esforço. Isso. Então ele estava ali numa atitude, na verdade, improdutiva, porque ele estava ministrando o auxílio, mas ele aproveitava isso para enfiar mais o pé na jaca ainda, em vez de ele tomar, né, ele tomar atento, né, como fala. É mais ou menos assim, eu tenho mais o que fazer, né, então, desse jeito eu não ajudo mais, né, então... É, porque eles estavam ali perdendo tempo com ele, porque ele estava tentando ajudá-lo,
E ele não caía em si. Então aí precisou tomar uma atitude mais drástica, né? Que é a sétima questão, né? Qual recurso o plano espiritual aplica a Antídio com o objetivo de auxiliá-lo a se livrar aos poucos do vício do álcool, acordando os sentidos e a nobreza do ato de viver? Antídio, por algum tempo, a partir de hoje, diz o Calderaro, será amparado pela enfermidade. Conhecerá a prisão no leito durante alguns meses, a fim de que se ele não apodreça o corpo no hospício, o que iniciaria dentro de alguns dias, lançando nobre mulher e duas crianças em pungente incerteza do porvir. Dito isto, Calderaro encetou complicado serviço de passe ao longo da espinha dorsal. O enfermo aquietou-se pouco a pouco na velha poltrona em que se mantinha. O assistente passou a aplicar-lhes eflúvios luminosos sobre o coração durante vários minutos. Notei que essas emissões se concentravam gradativamente no órgão central, que em certo instante acusou parada súbita. Antídio parecia prestes a desencarnar, quando o orientador lhe restituiu as energias em movimentação rápida. Premido pelo fenômeno circulatório que lhe valeu o tremendo choque, o desditoso amigo pôs-se a pedir auxílio em altos brados. Havia tamanha inflexão de dor na voz lamentosa que grande número de pessoas se aproximaram, penalizadas. O piedoso cavalheiro tornou-lhe o pulso, verificou a desordem do coração e, presto, rápido, né, requisitou um carro de assistência pública. Em breves momentos, Antídio era transportado em maca para o hospital. Em maca de hospital para receber socorro urgente, seguido de perto pelo solícito benfeitor espiritual. Ele teve um infarto, né? Ele infartou sentadinho lá no. É, aqui fala assim. Deve ter doído, né? Ele deve ter doído. É, aqui fala assim, retirando em minha companhia, Calderaro acrescentou tristonho. O infortunado amigo será portador de uma nevrose, que seria uma arritmia. Ah, tá. Arritmia cardíaca por 2 a 3 meses. Então, ele produziu, tipo assim, um descompasso ali nos batimentos cardíacos É uma dele. taquicardia lá, né? Um negócio. É. E deve ter doído muito, né? Nossa. É, ele deve ter pensado assim: vou Agora morrer, chegou. É, chegou a minha hora. né? Aí ele fala assim: debalde usará a valeriana e outras substâncias. Até procurei essa valeriana, é um tipo de planta, né? Isso. Que se faz um calmante. É. E outra substância medicamentosa, né, que vão apelará anestésicos e desintoxicantes. No curso de algumas semanas, conhecerá intraduzível mal-estar, de modo a restabelecer a harmonia do cosmo psíquico. Experimentará indizível angústia, submeter-se-á a medicações e regimes que lhe diminuirão a tendência de esquecer as obrigações sagradas da hora e lhe acordarão os sentimentos devagarinho para a nobreza do ato de viver. Olha aí a reforma íntima aí, o autoconhecimento aí. Chegou, né, para ele. É, aqui no caso dele Deram uma precisou. ajudinha, né? Deram uma É. ajudinha para No caso dele aqui, se ele continuasse nesse ritmo que ele coloca aqui, ele. conhecerá a prisão no leito durante alguns meses, a fim de que não lhe apodreça o corpo num hospício. Ou seja, do jeito que ele estava meio. Se comportando, o pessoal falava que ele é louco, né? Então ia acabar internando ele num hospício. É, o cérebro dele devia estar boiando o álcool já, né? É, com Conservando lá. certeza, né? Com certeza. Porque É, aí passa. a pessoa que é alcoólatra, você passa perto da pessoa, você sente aquele cheiro, é uma coisa horrível. Vai pelos poros, né? Cara, nossa senhora, exala álcool, né? Eu tive uma namorada muitos anos atrás, o pai dela era alcoólatra. Quando ele chegava bêbado em casa, ele passava assim, ele já chegava meio doido, né? O cheiro era horrível, horrível. É muito triste. Mesmo quando ele não estava bêbado, que eu chegava lá, perto dele a gente sentia. É, o É um cara negócio fica que ali parece com que não sai do corpo da pessoa. o sistema digestivo dele ali, o estômago, tudo exalava algo.
álcool, né? E detalhe, nessa época aí, o alcoolismo era simplesmente um vício. Hoje em dia é uma doença, né? Hoje em dia é uma doença. Requer tratamento e tudo, mas naquela época lá... É, minha tia, por exemplo, minha tia que já é falecida, ela falava que alcoolismo não é doença, não, é sem vergonhice. Sem vergonhice, exatamente. É igual a depressão, isso aqui ela tá com preguiça, pô, não quer fazer nada. Frescura, né? É frescura, é. No caso dele aqui, precisa dar um freio nele, né? Porque senão ele ia ser internado como louco, ou ele ia morrer. É, e aí ele coloca que ia acabar deixando a esposa e filhos desamparados, né? Naquela época, a gente sabe que mulher não tinha lá grande autonomia financeira para sobreviver sozinha. Exato. E acabar piorando a situação, né? Então, precisou dar um freio nele para ele, né? Dar um chacoalhão nele, pra ele, ó, se toca aí que você tem responsabilidade na vida. Você tem mulher, tem filho. É o que ele fala ali, ó. Em vão apelará para anestésicos e desintoxicantes. Em vão. Então, o cara vai sentir muita dor, meu amigo. Sim. Né? É, o corretivo foi bem aplicado, né? Dimensionado. Tudo previsto. É, porque ou aplicava esse método, né, drástico nele. Ele ia subir mais cedo. Ele ia chegar mais cedo na repartição, né? É, ia voltar mais rápido. No curso de algumas semanas, conhecerá intraduzível mal-estar de modo a restabelecer a harmonia do cosmo psíquico, ou seja, é o corpo atuando sobre a mente, né? Através da doença. Experimentará indizível angústia. É porque ele ia ficar várias semanas sem engolir, nem tomar nenhum golinho, aí, vamos dizer assim, ele ia começar, né, a cair em si e voltar ao normal, né, começar a pensar. Crise de abstinência, a crise de abstinência é um negócio terrível. A minha cunhada, quando operou o coração, ela teve que botar safena, ela era viciada em cigarro, não em bebida, mas cigarro. Ah. E o médico falou, se a senhora quiser viver... Abandone o cigarro. É o cigarro ou a sua vida, a senhora decide. E aí ela, com medo terrível, abandonou o cigarro. Mas foi assim, do dia para noite. Fez a cirurgia, voltou para casa. Rapaz, ela teve uma crise de abstinência, eu tava lá do lado dela na época. Eu pensei que ela ia morrer. Ela pensou que ia morrer também. Ela tremia, ela tinha convulsões assim, ó. E dizia, meu Deus, o que está acontecendo? São os remédios, não é possível. E a gente correu pro hospital, chegou lá, o médico chamou no canto e falou, crise de abstinência. Ela fumava uma carteira de cigarro por dia. Caramba, velho. É. Ela falou assim, eu vou morrer. Eu falei, não vai morrer não, vambora, vamos pro cigarro. O pessoal já provou aí, A mais B, que a nicotina, ela reduz o calibre das artérias, né? Para muita gente. Apesar de que isso é meio que relativo. Tem gente que vai estar com 90 anos fumando. Eu fumo desde quando você já fuma? Ah, eu fumo lá desde meus 10 anos, 12 anos, 15 anos, 20 anos. Está com 90, quer dizer, varia de pessoa para pessoa. Mas é genético, né? É genético, justamente. Agora, tem pessoas que realmente desenvolvem, o cara vai rapidinho, o cara embarca. Vai. O meu pai chegou a fumar dois maços de cigarro Nossa por senhora. Dia. Nossa, tá doido. O escritório, né, meu pai era contador também, então o escritório onde ele trabalhou durante... mais de 20 anos, depois que ele faleceu, porque assim, quando eu lembro que eu era criança, quando ele se mudou, né, para aquele escritório, a pintura nas paredes foi feita só durante a mudança, depois nunca mais pintou de novo o escritório. Mais de 20 anos depois, quando ele faleceu, eu fui pintar o escritório, as paredes, eu comecei a pintar, passar lá o rolinho branco, manchava tudo de amarelo. Eu tive que parar, eu tive que lavar a parede umas 4 vezes com sabão, esfregando a parede. Retirei umas 4 vezes uma bacia enorme de água, toda amarelada. Parecia que como você, por exemplo, no dia que você toma muito pouca água, você vai urinar, sai tudo amarelão.
Era aquilo. Era nicotina grudada na parede, porque ele fumava em frente à parede. Fumaça durante mais de 20 anos impregnou de nicotina na parede. Incrível uma coisa dessa. Agora imagina o pulmão dele como é que devia estar. Nossa Senhora. Egrégora do cigarro, ó, grudou na parede. Egrégora do cigarro, esse é igual carro de fumante. É. Ele, cara, nossa, insuportável, velho. Sim. Insuportável. Eu tive um professor, um cara que fumava, eu tive um professor, inclusive na época era aluno do ITA, e ele dava aula de eletrônica geral, esse tipo de coisa. Mas, cara, eu nunca vi uma pessoa fumar tanto, durante 40, 50 minutos de aula, ele era um cigarro atrás do outro. Naquela época o professor não tinha limite, você podia fumar na classe. Quer dizer, um professor, aluno não. Mas o professor fumava. Então, quando acabava a aula, cara, você podia varrer assim, ó. Tirava umas pá de bita de cigarro em 45 minutos de aula. Cara, quase que de um ele se acendia o outro. Maurício A minha cunhada acendia um no outro. Quando ela estava muito nervosa, ela acendia um no outro. Ela brincava, pô, tem que arrumar um cigarro de um metro para você, né? Porque. Agora você imagina, uma pessoa com ponte safena, sentindo taquicardia terrível. Ela falou, vou infartar, eu estou infartando. O médico chamou no canto e falou, não, é nada de infarto, é crise de abstinência. Putz, quase que ele recomendou dela usar o adesivo. Se a senhora continuar dessa forma, aí sim a senhora pode ter alguma coisa, porque a cirurgia está muito recente. Mas ela foi se controlando, cara, sabe? Ele passou um calmantezinho para ela e ela conseguiu sair daquilo ali. Mas a primeira que ela teve, depois da cirurgia, eu fiquei assustado. Eu achei que ela estava infartando. Caramba, viu? O cigarro é tão forte, aquele ator Paulo Altran, ele morreu no hospital. O médico falou, você tá morrendo, o que você quer? Um cigarro. O cara morreu com o cigarro na mão. Nossa, o Paulo Altran, eu lembro dele. Paulo Altran, é. Eu lembro. Ele tinha enfisema já em estado irreversível, né? E o médico falou para ele, você vai morrer, você quer o quê? Um cigarro. O pulmão desses caras é carvão, né? O cara não tem pulmão, ele tem um pedaço de carvão no peito. Você viu a foto do pulmão de um fumante? Ele é desse tamanho, o pulmão atrofia e fica todo preto por dentro. Preto. O pulmão mais sadio, ele é rosado, né? De criança, ele é rosado. É como se o pulmão morresse, né? Impressionante, ele fica ali quase sem função, né? Aí vamos aí para a nossa oitava e última. Comente a frase de Calderaro. As mesmas forças divinas que concedem ao homem a brisa cariciosa infligem a tempestade devastadora. Uma e outra, porém, são elementos indispensáveis à glória da vida. Se você não aprende pelo amor, aprende pela dor. Pode ser pela dor. É, o objetivo é realmente... Uma e outra, porém, são elementos indispensáveis à glória da vida. Ou seja, tanto uma quanto a outra leva o cara para o bem, né? Quer dizer, o bem acho que prevalece. Então, se o cara não quer ir para o bem através do amor, vai para o bem pela dor. Ele pode até, em alguns casos, ir pelo amor e outros pela dor, né? Então, Eu. Existe uma divisão ali, né? Se a gente vê, por exemplo, as cidades assim muito poluídas, aí vem aquela tempestade, aquela ventania, leva toda a poluição embora. Então, às vezes precisa uma coisa drástica para consertar aquilo que no seu estado normal você não consegue. É o freio de arrumação, né? O ônibus tá cheio lá, dá um passinho para trás, aí ninguém dá, o motorista vai e pisa. Ajeita tudo. Ou então pega o buraco para acomodar a carga, né? Ajeita tudo, pô. Pega o buraco para acomodar. O que foi? O que foi? Ah, eu tô acomodando a carga. Uma vez no Rio aconteceu isso, eu nunca mais esqueci isso. Aí a mulher gritou lá, ô filha daquilo, você não tá levando batata não, pô. Aí o outro falou assim, tá levando a mãe dele, tem mais de uma. Eu lembro que eu tive no Rio uma vez, cara, fez lembrar isso, rapaz. Mas o motorista veio, ponto, o cara zum, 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 passa no sinal, impressionante, bicho. No Rio de Janeiro,
Eu não sei se continua assim, sei lá, deve ser a mesma coisa. Eu fiquei de boca aberta, eu peguei um transporte coletivo lá que tá louco. Que é isso? Isso é muito louco. Gente. É, São Paulo... é o contrário de São Paulo, mas São Paulo não admite muito isso porque tem muito trânsito, muito derrapamento. O cara se obriga a andar devagar, né? Mas no Rio não. É, não tem como correr, não tem como correr, né? Tráfico infernal. Isso aí, encerramos por hoje, então. Tá.